Tudo bem, pessoal da Amantes Caça e Pesca? Aqui quem fala é o Palmitinho. Vou fazer uma pescaria rápida de lambari aí, ó. Pra isca. Eu já peguei uns lambari aqui. Só que isso aqui é até grande pra isca. Mas eu vou continuar tentando aqui, ó. Massinha vai ser hoje, ó. Dica interessante, ó. Fica uma massinha bem liguenta no anzol. Mandioca com pão. Ali, ó. Coloca. Fica bem firme no anzol. Vamos pescar. Opa, perdi a primeira já, ó. Mas não perdi a isca, ó. Vamos ver. Tá bem grosseira a minha pescaria hoje. Porque não trouxe nada dos meus equipamentos. Mas é para entretenimento, o capataz me convidou para vir pescar. Vamos pescar então. Opa. Ideal para pegar a traíra. Esse vai para isca. Esse era o tamanho que eu queria. Melhor que isso, só pescando o outro. Aí, vou tentar botar ele lá, ó. Vamos ver o que vai dar. Ele tá vivo. Então vai ser um chamariz bem atrativo para atrair. Ó, tá se mexendo a boia lá. Sinal que ele tá vivo, ó. E os lambari estão dando bote perto. A traíra chega ali e abocanha ele com tudo. E se der resultado isso aí, tô louco de feliz. Vai dar muito peixe dele. Olha ali. Opa! Bonitos lambari, ó. Aproveitar e fazer um frito do lambari já que eu tô pescando, né? E a minha linha fica trabalhando, ó. Vou pegar um. Olha o tamanho desses lambari, gente. Olha aí, ó. Ó. Coisa de louco. Pegar um frito de lambari rapidinho. Tô até desconfiado que já tem traíra na linha lá do lambari. Vou tentar mostrar pra vocês ali, ó. Tá se movimentando pra beirada. Não. Vou jogar lá pro meio. Uma bocuda te pega, lambari. Aí, ó. Fica trabalhando pra ti, ó. A vara tá armada. O lambarizinho ainda tá vivo. Vem atrair aí. Pega ele com tudo. Vamos tentar. Pescar mais um pouco do lambari. A dica vai ser pescaria de lambari com massinha de pão com mandioca. Muito boa essa massinha. Fica bem firme para pescar no anzol. Vocês veem que dá resultado. Enquanto isso, eu já quero pegar mais um pequeno e botar de isca numa linha de mão de fundo. Tentar pegar um lambari de fundo. Um lambari de fundo a isca ali. Aqui a barragem é funda, essa parte aqui. Tá dando bota de traíra que vocês nem imaginam. Olha ali pro lado. Tá se mexendo a água. Tá cheio de traíra hoje. Nossa. A temperatura tá ideal. Acho que é um tamanho bom pro anzol que tem ali. Vamos colocar esse aqui pra isca. E aquela minha isca, ela tá trabalhando na água lá, ó.
Daqui a pouco uma traíra chega, uns 2 quilos dá uma botada. Eu quero só ver o que vai acontecer. Aí sim, né? Eu vou estar feliz. Beirada. Aí que ele vai levar o dente na, né? Pra ele ficar na beirada. Esse outro aqui eu vou fazer diferente, eu vou tentar esconder um pouco o anzol quando a traíra pegar. Quando a traíra pegar ele, eu fisgar ela. Esses anzol grande demais aqui. O lambari que é muito pequeno. Assim mesmo, desse jeito aqui, ó. Lambari, ó. Tortinho com a ponta saindo no rabo do anzol. Olha a minha chumbada aí, não repare. É tudo emprestado, então. O que vale é estar pescando. Funda essa barragem, tio. Vou cair aqui numa fé, viu? Tá louco? Vamos jogar pra lá. E vou deixar aqui no lado. E vamos pescar pra lambari. Deixar uma linha armada. E pescar uns lambari. Vamos jogar uma. Uma comida ali pra vir mais lambari pra chamar a atenção estranha. Mas antes eu cheguei e joguei pão aqui, dei um bote de uma traíra nos lambari que começaram a comer pão. Dá medo. Era grande. E continua dando bote. Lambari bonito. Aí, ó. Pescadinha rápida de lambari. Vou fazer um frito. Vou aproveitar. Fazer uns peixes fritos com o companheiro ali. Acampamento. Lambari bonito, nem eu achei que tivesse tão bonito assim. Olha aí. Olha aí, ó. Me criei pescando lambari. Acho que esse aqui é o peixe que é. Todo mundo começa a pescar praticamente é lambari. Primeiro peixe dos pescadores. Tal do lambari. Esse aqui é um lambari branco de açude. Eu chamo lambari de açude. Que é o que mais se encontra nessa espécie aqui branco. Tá?
É em açude mesmo. Vamos ver. Vamos dar mais uma tenteada aqui. Pegar só mais uma. E parar o vídeo aí pra vocês. Vou pegar mais um, sou insistente. Demorei 7 iscas para pegar uma traíra esses dias. Agora quer botar mais uma isca e pegar um lambari. Olha como dá bota esse lambari. Ai, rapaz. De brincadeira comigo. Rapaz, que puxada! Uma lambari grande, um golpe na ponta da linha. Essa massinha é tão liguenta que fica essa de mandioca com pão. Mas fica tão liguento, fica até ruim de manusear. De tanto que gruda nos dedos. Prometi que ia pegar mais um, vou pegar mais um. Ah, não. Não, não, não. Olha ali, olha ali. Ah, rapaz. Olha ali. Olha aí, ó. Sistema rústico de pescaria aí, ó. Peguei uma. Isso aqui foi o olho dela. Nossa. Peguei uma traíra, ó. Quem que achou, gurizada? Sistema, ó. Olha o sistema rústico, ó. Lambari na ponta do anzol com bambu ali armado. Mas credo. Pegou valendo. Essa traíra eu vou ter que sacrificar. Ela arrebentou o olho. Vamos terminar bem rápido com ela pra não deixar sofrer. Mas isso aí é pra mostrar pra vocês como que funciona. E vou armar mais um lambari de novo. Tentar pegar mais um lambari. Na verdade, seria o ideal. Pra poder estar utilizando o sistema de pescaria aqui. E eu tenho lembrando que eu tenho mais uma linha armada ali. Mas que pescaria? Já me alegrei. É uma traíra bonita, tia. Lambari começaram a pular e atrair a veia e pegou o lambari que estava na espera. Isso que eu queria ver.
Mas eu tenho uma lambari aqui num tamanho bom, tá viva ainda. Ó, eu fiz só assim com o outro, ó. Peguei só um pouco de carne nas costas. E coloquei, ó. E vai pra água. E deixa pescar pra ti. Eu vou mostrar pra vocês melhor. O lambari tá vivo. Ele continua se mexendo na rolha lá. Né? Eu chamo de rolha, mas na verdade é um isopor amarrado, né? Seria uma boia improvisada. E aqui, ó, tem uma linha de mão. Esse aqui eu vou ter que deixar um pouco mais esticado pra mim poder estar cuidando dela. Mas já deu pra vocês perceber que deu resultado. Peguei uma trairinha ali. Meu companheiro tá lá adiante. E eu tô aqui. O vídeo ficou um pouco longo, pessoal. Mas consegui pescar uns lambari legal aí pra vocês ver com massinha de pão com mandioca cozida. Peguei uma traíra também no sistema de espera de taquara de bambu. E é isso aí, vamos continuar pescando. Forte abraço, tudo de bom pra vocês.